Dia 15 de janeiro é dia de Emmy Awards, a maior premiação do mundo das séries, é a minha premiação favorita, e eu estarei ao vivo ao lado da Isabela Boscovi lá no canal dela. Nós vamos fazer uma live muito legal cobrindo tudo. Começa às 9h30 da noite, segunda-feira 15, já sabe o seu compromisso, aí lá no canal da Isabela Boscovi e ver a nossa live incrível. Diretor, conta pra turma o quão grandiosa e fantástica vai ser essa live. Cara, vai ser a maior live do YouTube! E nesse vídeo eu vou deixar registrado as minhas apostas nas principais categorias do Emmy. Vocês sabem que eu gosto de um bolão. Eu gosto de apostar. Tem umas óbvias, mas tem umas piruetas aqui. Vamos descobrir junto quem vai ganhar. Eu vou acertar tudo. Será? A maioria. Vamos ver. Vamos começar na categoria Melhor Série de Drama, que pra mim talvez seja a categoria mais fácil da noite. Essa é meio óbvia. Olha aqui, ó. Nós temos ótimas séries. Eu assisti todas. Na verdade, eu assisti todas as séries do Emmy, todas as minisséries, todos os telefilmes, tudo, assisti tudo, 100%. Mas aqui não tem jeito, essa com certeza é uma vitória tranquilaça de Succession. Inclusive, eu tô apostando que Succession vai ser a série da noite. Tem uma categoria só que eles vão perder, entre as principais que eles estão concorrendo, essa é a minha aposta. Vou chegar nela, mas melhor série de drama? Imbatível, Succession na cabeça, série maravilhosa, temporada final, acabou, não tem pra ninguém. Essa é uma aposta fácil. Aí, na categoria de melhor ator em série de drama, olha que interessante, tem três atores de Succession aqui concorrendo. Muitos podem achar que isso é ruim, porque divide votos. E é verdade. Eu queria que o Bob Odenkirk fosse reconhecido, eu queria. Eu acredito que Pedro Pascal é muito bom, eu acredito. Mas a minha aposta aqui é o Kieran Culkin. Eu sei, né, que nós temos o Jeremy Strong, tem o Brian Cox, são mais velhos, veteranos, mas Kieran Culkin entregou um trabalho tão incrível na temporada final do Succession que eu acho que ele merece, e ele já está ganhando em outras premiações. Então nós já temos um radar, a galera gosta do Kieran Culkin, eu acho maravilhoso, né? Ele tem aquele discurso meio desconfortável, ele não acha que ele merece, né? Ele chega lá na frente, ah, tá bom, galera, fica quieto, para, não precisa aplaudir, não, eu acho maravilhoso. Oh, nightmare. Sit down. Eu tô louco pra ver o discurso dele no Emmy, e essa é a minha aposta, Kieran Culkin, melhor ator em série de drama. Vamos ver, é uma aposta perigosa. Melhor atriz em série de drama, né? Eu vou seguir aqui com o meu raciocínio de que Succession é a série da noite, e eu vou apostar melhor atriz em série de drama, você tá vendo aqui as indicadas. Eu vou manter o meu raciocínio, as minhas apostas em Succession, e vou apostar na Sarah Snook, que ela realmente é brilhante, é maravilhosa, eu amo todas elas. Queria ver a Elizabeth Moss ganhar? Queria. Queria ver Bella Ramsey ganhar? Queria. Cara, todas. Eu sou apaixonado por todas. Mas a Sarinha, esse é seu. Se prepara pra subir no palco, porque tô apostando na sua vitória. Melhor ator coadjuvante em série de drama. Cara, olha que louco isso. 50% dos indicados são Succession. 4 dos 8. Aí você me pergunta, Michel, em qual dos 4 você vai apostar? Aqui não é tão difícil. O Matthew, que interpreta o Tom, ele tá sendo muito bem cotado. Inclusive, no Critics' Choice Awards, ele roubou a vaga do Jeremy Strong. O Jeremy Strong não foi indicado, o Brian Cox foi, o Kieran Culkin, e ele foi no lugar do Jeremy Strong. Até achei um pouco estranho, mas realmente ele é fantástico. É o nosso CEO. Eu aposto no Matthew pra ganhar na categoria. Vamos lá, vamos ver. Mas eu acho que esse aqui é fácil. Eu acho que dá Matthew com tranquilidade. Melhor atriz coadjuvante em série de drama. Essa aqui é aquela única categoria que eu acho que Succession não vai ganhar. E olha que louco, né? Na verdade, o White Lotus é o grande destaque. Tem 50% é o White Lotus. E a nossa indicada de Succession aqui é a J. Smith Cameron, que faz a Jerry. Essa é a categoria que eu acho que não vai pra Succession. Eu acho que aqui realmente o White Lotus ganha. E a minha aposta é a Jennifer Coolidge. Eu acho que aqui teremos uma boa vitória de White Lotus. Inclusive, muitos se perguntam, Michel, o que o White Lotus tá fazendo na categoria de drama? Essa série não é drama. É um pouco complexo mesmo. E nesse caso, foi a própria HBO que optou em submeter o White Lotus nas categorias de drama. A academia de televisão, né, o Emmy, falou, HBO, vocês querem colocar o White Lotus em quais categorias? Drama ou comédia? Eles pensaram e falaram, vamos de drama. Então, aqui, acho que vai pra Jennifer Coolidge. Chegamos nas categorias de comédia, melhor série de comédia, e eu sei que muitos estão apostando em O Urso. Inclusive, novamente, Michel, o que O Urso tá fazendo em comédia, né? O diretor fica completamente irritado em ver O Urso em comédia. Mas também, eles tiveram opção, resolveram colocar O Urso como comédia. E realmente, O Urso é uma boa aposta, mas eu tô achando que Ted Lasso vai ganhar a melhor série de comédia no Emmy esse ano. Não sei, eu estou com esse pressentimento. Foi a temporada final, foi a despedida. Isso conta um pouquinho, sim. A academia de televisão ama Ted Lasso. É uma briga boa. Eu acho que vai dar ou Ted Lasso ou Urso, mas eu vou apostar em Ted Lasso. Eu vou ser ousado. Aqui eu vou apostar em Ted Lasso. Melhor atriz em série de comédia. Aqui é um pouco mais complexo. Eu acho que nós temos duas muito fortes.
Eu acho que a Quinta Brunson e a Rachel Brosnahan são as duas favoritas para essa categoria. Eu gostaria de ver qualquer uma das duas vencer. São duas atrizes muito talentosas. Mas a Quinta Brunson é aquela voz em ascensão, aquela voz relevante que está ganhando destaque a cada novo ano. A Rachel Brosnahan já é uma atriz muito consolidada, entregou aí um trabalho fantástico em Marvelous Mrs. Maisel, é a temporada final. Ela é a nova Lois Lane da DC, mas vou fazer o seguinte, eu vou apostar na Quinta Brunson, de Abbott Elementary. Acho que ela que vai ganhar nessa categoria. Difícil. Vamos lá, Quinta, vem comigo. Vamos levar essa pra casa. Melhor ator em série de comédia. Outra briga boa entre Ted Lasso e o Urso. Temos o Jason Sudeikis, nosso bigode maravilhoso, e o Jeremy Allen White. E aqui eu vou ser controverso. Eu apostei em Ted Lasso pra melhor série? Aqui, eu tinha que apostar no Jason Sudeikis. Será? Yes, chefe, botei aqui o meu aventalzinho do Urso. Muito obrigado, Star Plus, por esse presente. Amei esse avental, o melhor avental da minha vida, porque eu vou apostar no chefe. Jeremy Allen White é minha aposta para ator em série de comédia. Jason Sudeikis é uma boa aposta também. É difícil. Eu sei, eu apostei em Ted Lasso na série, mas aqui no ator, eu acho que o Jeremy tá em alta. Ô, vocês viram aquele ensaio fotográfico que ele fez pra Calvin Klein? Bonito, né, cara? Yes, chefe! Caraca, meu Deus do céu. Tá maravilhoso. Michel, ele tá tão forte que ele criou uma polêmicazinha com o Jeremy Strong. Cara, isso foi muito bom, né? O Jeremy Allen White deu uma entrevista e ele falou que ele quer desafiar o Jeremy Strong de Succession pra uma queda de braço. E quem vencesse a queda de braço poderia ser chamado de o verdadeiro Jeremy Strong. Jeremy forte, né? Os dois são Jeremy. E quem perdesse ia ser o Jeremy weak, o Jeremy fraco. Muito bom. Eu quero ver essa queda de braço. Sensacional. Melhor ator coadjuvante em série de comédia. Pra mim, essa é a categoria mais difícil da noite. Eu tenho quatro apostas aqui, quatro atores. Eu tô muito dividido entre os quatro. Eu vou até pegar aqui as minhas anotações, porque eu tô muito dividido entre o Tyler James Williams, de Abbott Elementary, nosso querido Chris, de Todo Mundo Odeia o Chris, eu acho que ele é um dos favoritos. Tem o Brad Goldstein, de Ted Lasso, que é muito bom, adoro o Roy Kent. Oi! Fuck off! Maravilhoso. Fuck! Cara, eu colocaria na briga também o James Marsden, de Jury Duty. Ele não tá muito bom no Jury Duty, James Marsden? Cara, tá excelente, né? É espetacular. Puta vida. E o nosso querido primo do urso, Ebon Moss Bacharach. Cara, eu tô muito em dúvida entre esses quatro. Quem você acha que vai ganhar? Ah, cara, eu tô no... Hey, cousin! No primo? No Ebon? Cara, primo. É uma boa aposta. Eu não sei. Vou fazer o seguinte, vou ser ousado. Vou apostar no Tyler de Abbott Elementary. O que você acha? Caraca. Aposta complexa, né? Vai ser ele. Vai dar Tyler. Todo mundo deu o Chris no M, todo mundo ama o Chris. Vamos lá, Tyler. Melhor atriz coadjuvante em série de comédia. Vou precisar novamente do meu aventalzinho do urso, porque aqui vai ser mais complexo também. Nossa querida Ayo Edebiri é uma das favoritas. Ela é maravilhosa na série. Eu acho que ela é uma das favoritas essa noite. Porém, Cheryl Lee Ralph, de Abbott Elementary, já ganhou no ano passado e ela vem forte pro bicampeonato. Qualquer uma dessas duas pode vencer. As duas, pra mim, são as favoritas. Mas, como eu estou aqui, né, munido com o poder do nosso querido avental do chefe, do urso, vou apostar na Ayo. Vai ser tão lindo se ela subir ao palco pra ganhar esse M. Ela é meio tímida. Vai ser tão bonitinho o discurso dela, eu quero ver. Vamos lá, yes, chefe, mais uma aposta no urso aqui. Melhor minissérie. Essa é uma categoria muito boa. Eu recomendo que vocês assistam todas essas minisséries. Mas eu acredito que a minissérie da temporada se chama Treta, da Netflix. Pra mim, não vai ter pra ninguém. Treta é bom demais. Porém, nas categorias de atores, tem uma lá que talvez Treta não vença. Mas, melhor minissérie, vai dar Treta. Treta vai ganhar. Bom, melhor atriz em minissérie. Vou continuar com o meu raciocínio apostando em Treta. E Ali Wong, que já ganhou outros prêmios também nessa categoria, é a favoritaça e é a minha aposta também pra levar o Emmy essa noite. Agora, melhor ator em minissérie. Temos o Steve Yeun, né, por Treta, que também é muito bom, muito talentoso. Mas nós temos outro nome aqui que eu acho que é ele que vai ganhar. Evan Peters, de Dahmer, o canibal americano, fez um trabalho tão incrível. A academia ama o Evan Peters. O mundo ama Evan Peters. O Evan Peters tem um fandom animal. E eu acho que ele vai ganhar. Eu acho que não vai dar Steve Yeun, não, diretor. Eu acho que vai ser o Evan Peters. O que você acha? Cara, Evan Peters tá muito bom também. Ele é maravilhoso. Então... Fechei minha aposta. Uma boa aposta. Vai no Evan. Vamos fazer o seguinte, vamos conferir se eu vou acertar tudo, se eu vou acertar uma, nenhuma. Não perca a live do M segunda-feira, 15 de janeiro. Se você não conseguir ver ao vivo, tudo bem, a live vai ficar salva no canal da Isabela Boscovi, mas é muito importante que você vá lá e assista ao vivo no canal da Isabela Boscovi, segunda 15, 9:30 da noite. Nós investimos muito nessa live, muito carinho, muito empenho, muito dinheiro. É uma live cara, uma live muito bem produzida, 5 câmeras, múltiplos estúdios. Isabela Boscovi, cara, tá incrível. Então não perca, tá? Quando você acha que vai acertar, comenta aqui. Ai, tô muito empolgado. Dia 15. Tchau, nos vemos lá.